Oi, gente, bom, já tô aqui no aeroporto de partida para Dallas, que esse final de semana tem o Global Cup. E é, eu pensei que eu ia fazer um videozinho mais assim, detalhado para vocês, com muito mais coisa, mas foi corrido aqui, muita segurança, né? Fila gigante, mas eu quero que cada passo dessa viagem vocês curtam, que vocês possam curtir comigo desde todo esse processo, desde o credenciamento até o final lá no domingo. Então hoje é quarta-feira, meu voo sai às 5h30 da tarde. Já são 5 e pouquinho. Eu tô correndo aqui, porque eles já estão chamando a gente pra embarcar. Aqui, ó. Malinha pronta. E é claro, né, gente? Tô de amarelinho aqui pra ver se dá sorte pro nosso país. Mas eu tô torcendo que vença o melhor. Claro, coração brasileiro, a gente sempre torce pelo Brasil. Mas a gente vai ficar feliz com um resultado que seja justo, que seja bacana e que seja com muita emoção. Então, fica aqui comigo, ligadinho no meu canal, que a partir de hoje até domingo você vai ter muita informação da Global Cup em Arlington, no Texas. Global Cup, para quem não sabe, é a única competição aqui entre países, é da PBR e é entre os 5 países que fazem parte da PBR, que é Estados Unidos, Canadá, México, Austrália e Brasil, claro. E os Estados Unidos têm 2 times, então são 6 times competindo no National Ride. Então fique ligadinho no meu canal com muitas informações nessa semana. E na outra semana eu vou cobrir também a PBR e na terceira semana também. Então vem aí, St. Louis em Kansas City chegando. São 4 semanas seguidas de muita informação para vocês aqui diretamente dos Estados Unidos. Para vocês aí de todo mundo. Obrigada. Poder fazer esse vídeo pra vocês, que foi muita correria hoje. Eu queria fazer uma coisa bem detalhada, bem legal, mas eu tô procurando fazer o máximo pra mostrar um pouquinho pra vocês dessa viagem pra Texas, pra Global Cup, que vocês vão conferir aí no final de semana. Nos próximos 4 dias, muita informação aqui nos Estados Unidos e de montarias em todos os cowboys mais famosas do mundo e, claro, dos top 5. Eu tô aqui no avião. Vou tentar sentar na janelinha, vou já conseguir minha poltrona aqui no corredor, mas eu tô aproveitando a outra poltrona aqui pra ver se eu consigo sentar aqui na janelinha e fazer umas imagens muito legais pra vocês. E eu consegui, gente, um lugar aqui na janela pra fazer muitas imagens legais. Acompanha comigo essa viagem muito legal. Aqui, ó, outra vez. De viagem de avião, bem legal, bem rápido, né? Mas é pra assistir um filmezinho até a gente chegar lá. E eu queria que vocês interagissem, que vocês falassem o que vocês querem ver, o que vocês querem, quais as novidades, perguntas pros cowboys, o que vocês querem desse final de semana, que vai ser muito legal. Lembrando que começa amanhã. Já tem entrevista, já tem eventos, tem muita coisa. O rodeio mesmo começa só no sábado, é só sábado e domingo. Mas amanhã já tem bastante coisa. Então vai andando aí, vai colocando nos comentários quem que vocês gostariam que eu entrevistasse, o que vocês gostariam de saber dos cowboys. Pode ser pros mexicanos, eu falo espanhol, pode ser pros americanos, claro. Pros australianos, canadenses, eu falo inglês, então eu consigo fazer as entrevistas pra vocês. E vou colocar com legenda, traduzido, que vocês possam saber o que eles estão falando. Mas é claro, os brasileiros, né? A gente tá aqui pra isso também, pra divulgar os nossos heróis aqui que vieram Global Cup 2020. Fica ligadinho aí, mais imagens pra vocês em sequência.
Oi, gente. Bom, acabei de chegar aqui no Texas. Tô aqui pegando minhas malas, acabei de pegar. E agora vou pegar um Lyft pra ir até o hotel e mostrar um pouquinho de Dallas pra vocês e de Arlington pra onde a gente tá indo, tá? Dallas, eu perguntei para algumas pessoas, ninguém sabe de transporte público, mas eu tenho uma dica aqui para vocês, que é vir aqui, ó, é para a zona 44, aonde você pode pegar Lyft ou Uber, então vem para cá, é esse ponto aqui que você deve vir, aqui no aeroporto de Dallas, e daqui diretamente para Arlington. Vamos lá, mais um pouquinho da viagem. Então eu não achei muitos lugares abertos para delivery, eu estava super cansada, queria que fosse entregue lá no hotel, mas não tinha. Então eu achei esse lugar aqui super legal, chamado Redneck Heaven, tá? Ótimo para os homens vir aqui, porque a galera da metade pelada. As roupas aqui estão bem curtas, assim. Mas eu vim para cá para comer, porque eu estou morrendo de fome, não sei ainda, mas está aqui, ó. Uma saladinha. É claro, minha Blue Moon, sim, que tá aqui também. E eu espero que vocês curtam essa viagem aqui para Arlington, no Texas. Vão ser 5 dias aqui, começando com hoje até... Quer dizer, a noite de hoje até segunda-feira. Tem várias informações aqui da Global Cup. Amanhã tem entrevistas com os cowboys, com os técnicos. Tem várias informações. Então, eu vou trazer muita imagem para vocês. E, é claro, as melhores montarias aqui da Global Cup, sábado e domingo. Neste sábado e domingo. Até lá você vai curtindo as informações e vai estar acontecendo por aqui nesse evento. Então, fica aí ligadinho no canal. Aproveita para se inscrever aqui. Ativa o sininho, que toda hora que eu colocar um vídeo novo, você vai ficar sabendo. Tem muita informação aqui, diretamente de Arlington, no Texas. Gente, eu tô aqui no quarto de hotel. Esse é meu quarto aqui. Aqui, ó, computador já editando os vídeos pra vocês. Minha roupa já tá toda arrumadinha ali. E agora, será que eu mostro o meu rosto, gente? Eu tô com essa cara aqui, sem maquiagem, sem nada. Que eu tomei banho, limpei o rosto. E já tava sem maquiagem, né, na hora que eu saí. Mas eu tô com essa cara de sono porque aqui são 3h28 da manhã. Aí no Brasil são 6h28, se eu não me engano. Então, pra vocês o vídeo vai estar já daqui a pouquinho no ar. Vou subir esse vídeo, vou dormir porque amanhã, ou mais tarde, né? Mais tarde tem entrevista com os técnicos. Eu vou ver o que eu consigo pra vocês. Então eu peço que vocês participem, comentem, perguntem, façam sugestões. Eu tô super aberta às novas sugestões para que vocês deem as dicas do que vocês querem ver aqui no canal. Eu procuro fazer esse canal de uma forma que você tenha um conteúdo exclusivo, né, gratuito. Grande parte dos meus seguidores são do Brasil, 80% deles, mas eu tenho seguidores em mais de 20 países. Muito legal, muito obrigada. Obrigada por seguir mesmo. Ativa o sininho aí se você ainda não ativou. Estamos com mais de 6 mil seguidores, gente. E vamos ver aí, vamos fazer campanha para chegar a 10. Quanto mais eu tenho apoio de vocês, mais eu consigo ir nos outros eventos aqui da PBR. Eu não consigo ir em todas as etapas, é claro. Gasta-se muito dinheiro com isso. Eu tenho outro trabalho aqui nos Estados Unidos. Eu trabalho com marketing, sou jornalista e trabalho em peça off-Broadway. Então, faço seriados de cinema, vocês vão me ver aí nas telinhas, mas esses outros trabalhos também, assim, pegam bastante do meu tempo, mas o que eu puder cobrir a PBR e onde eu estiver disponível, tiver dinheiro suficiente para ir, eu vou, para poder trazer esse conteúdo para vocês.
Obrigada, gente. Boa noite e conto com a participação de vocês. Bye!